temos que atacar mellor, temos que atacar con máis eficacia para poder tracer puntos, e bueno, os xogadores estiveron a traballar moito ben durante toda a semana, e vamos coa vontade de acabar o xogo con 9 puntos. Hoxe é un día como esos, hoxe é un día claro. Só os pido unha cosa, por favor, traballen durante o xogo como facen durante a semana. Si sodes de traballar da mesma maneira, con a mesma unión e con a mesma luta, vai correr ben. Família, a gente passa mais tempo junto aqui do que tá nossa própria família em casa, rapaziada. Mas será que eu tô dando o meu melhor pra amanhã eu ver o Somu jogando na Champions League? Pra o Somu meu tá no campeonato maior, será que eu tô dando o meu melhor pra isso acontecer na vida dele? Na sua vida? Olha o exemplo que a gente tem aqui, que esse cara fez aqui pelo clube, rapaziada. A gente chegou aqui, o clube tá na primeira divisão. Temos que deixar o clube na primeira divisão. Temos que alcançar coisas maiores da vida da gente. Isso aqui vai passar. Eu sou passageiro. Todo mundo aqui vai passar. O que fica é o clube. É a história que a gente cria dentro do clube. Então, rapaziada, cada um tem que botar na consciência e saber. Eu não tô dando o meu melhor. Eu tenho que melhorar. Eu tenho que melhorar. O Mitch tem que melhorar. Todo mundo tem a responsabilidade de melhorar cada dia da sua vida, rapaziada. Todo mundo! Todo mundo! E hoje não podemos deixar passar a oportunidade. O hoje não volta mais. Temos que fazer ali, porque amanhã já é outro dia. Perdemos de novo, e aí? Vai voltar atrás? Não vai! O tempo não volta atrás! Então, rapaziada, vamos fazer essa porra acontecer! Vamos esperar! Hoje! Vamos esperar!